O impacto da tecnologia na produção e disseminação de conhecimento científico. A tecnologia tem desempenhado um papel significativo na produção e disseminação do conhecimento científico, transformando radicalmente a forma como a pesquisa é conduzida e compartilhada. Com o avanço tecnológico, os cientistas têm acesso a ferramentas e recursos que permitem a realização de estudos mais complexos e a coleta de dados em larga escala. Além disso, a tecnologia facilita a colaboração entre pesquisadores de diferentes partes do mundo, impulsionando a criação de redes de conhecimento e a troca de informações. Uma das principais formas pelas quais a tecnologia impacta a produção do conhecimento científico é por meio de avanços em instrumentos e equipamentos de pesquisa. Novas tecnologias, como microscópios de alta resolução, Sequenciadores de DNA e aceleradores de partículas ampliam as possibilidades de investigação e permitem a obtenção de resultados mais precisos e detalhados. Essas ferramentas têm revolucionado áreas como a medicina, a biologia, a física e a química, impulsionando novas descobertas e avanços científicos. Além disso, a tecnologia tem contribuído para a coleta e análise de grandes volumes de dados, dando origem ao que é conhecido como Big Data. Com o uso de algoritmos avançados e poder computacional, os cientistas podem extrair informações valiosas de conjuntos de dados massivos, identificando padrões, correlações e tendências ocultas. Isso possibilita a descoberta de novos conhecimentos e a formulação de hipóteses científicas mais embasadas. Outra maneira pela qual a tecnologia impacta a produção de conhecimento científico é através da modelagem computacional e simulações. Os cientistas podem criar modelos virtuais complexos que simulam fenômenos naturais ou processos biológicos, permitindo a realização de experimentos virtuais e a compreensão de sistemas complexos. Essas simulações auxiliam na compreensão de fenômenos complexos, economizando tempo e recursos na realização de experimentos físicos. A tecnologia também desempenha um papel crucial na disseminação do conhecimento científico. Através da internet e das plataformas digitais, os cientistas podem compartilhar seus resultados de pesquisa com um público amplo e diversificado. Artigos científicos, revistas especializadas e repositórios digitais tornaram-se fontes de acesso aberto, permitindo que qualquer pessoa interessada possa acompanhar e se atualizar sobre as últimas descobertas científicas. Isso contribui para a democratização do conhecimento e a aceleração do progresso científico. No entanto, é importante mencionar que o impacto da tecnologia na produção e disseminação do conhecimento científico também apresenta desafios. A velocidade com que as informações são compartilhadas e a quantidade de dados disponíveis podem levar à sobrecarga de informações e à dificuldade de filtrar informações confiáveis. A disseminação de informações errôneas e a falta de revisão por pares adequada podem comprometer a qualidade e a confiabilidade do conhecimento científico. Diante desses desafios, é necessário promover a literacia científica e o pensamento crítico. Com a abundância de informações disponíveis, é essencial que as pessoas desenvolvam habilidades para avaliar a qualidade e a veracidade dos dados científicos. Isso inclui a capacidade de identificar fontes confiáveis, analisar evidências, compreender os métodos de pesquisa e interpretar os resultados de forma precisa. Além disso, é importante que a comunidade científica adote práticas transparentes e abertas na divulgação de pesquisas. Isso envolve a publicação de resultados completos, a disponibilização de dados e materiais de pesquisa, bem como a promoção da colaboração e do compartilhamento de conhecimento entre cientistas. A tecnologia desempenha um papel fundamental nesse processo. Fornecendo plataformas e ferramentas que facilitam a colaboração e a comunicação eficiente entre os pesquisadores. Também é necessário considerar os aspectos éticos e legais relacionados ao uso da tecnologia na produção e disseminação do conhecimento científico. A coleta, o armazenamento e o compartilhamento de dados pessoais devem estar em conformidade com regulamentos de privacidade e proteção de dados. Os pesquisadores devem ter cuidado ao lidar com informações sensíveis e garantir o consentimento informado dos participantes envolvidos nos estudos. Outro desafio a ser abordado é a garantia da acessibilidade e inclusão no acesso ao conhecimento científico. Embora a tecnologia tenha facilitado o compartilhamento de informações, é necessário garantir que todas as pessoas, independentemente de sua localização geográfica, formação acadêmica ou recursos financeiros, um acesso igualitário ao conhecimento científico. Isso requer a disponibilidade de recursos e plataformas acessíveis, bem como iniciativas para superar as barreiras linguísticas e promover a diversidade na produção e divulgação científica. Em resumo, a tecnologia desempenha um papel fundamental na produção e disseminação do conhecimento científico, proporcionando avanços significativos em instrumentos de pesquisa, coleta e análise de dados, simulações e comunicação global. No entanto, é essencial abordar os desafios associados a essa transformação, como a sobrecarga de informações, a garantia de qualidade e confiabilidade, a literacia científica, a ética na pesquisa e a acessibilidade ao conhecimento. Somente assim poderemos aproveitar plenamente os benefícios da tecnologia na busca contínua pelo avanço científico e pelo progresso da sociedade.